E aí galera, tá começando aqui mais um vídeo pro canal. E ó, a parte 2 desse vídeo, eu escutando barulho, não sei, eu vou ficar aqui debaixo da coberta. Tô muito, ai sim. Meu Deus do céu, eu tenho muito medo de barulho. Se eu ver algum barulho, eu já fico, meu Deus do céu. Meu Deus. Tá certinho vocês. Para mim, né? Quando você ficava... Ó. Você fazia... Que medo, mano. Essa é a minha avó. Olha. Fazendo. Tô com medo. Vocês escutarem meu Scooby tchau. Você não viu meu canal novo? Veja lá. JP Game. Não é game, é game. Escreve lá. Peraí. Tô escutando muito, né? Escutaram? Vai sair no áudio, né? Galera, já eu vou pegar seu meu. Voltei! Aqui, ó. Vou pegar isso, que é a minha lanterninha, ó. Cadê? Oh, meu Deus do céu. Aqui. Vou pegar minha lanterninha e vou ficar de baixo. Bora. Muito medo. Ai, tô com medo. Posso fazer barulho? Posso. Não, eu tô botando meu dedo. Foi mal, viu? Olha a sombra. Olha a sombra. Tô brincando, é meu pé. Fica aqui, né, por baixo, pra ver se fica muito claro. Caso que eu quero que vocês vejam meu rosto, como é azul. E eu vou ficar assim, que eu tô com muito medo. Olha. A minha lanterninha é boa. E essa ilumina tudo. Ó. Iluminando. Ó, galera. Tá iluminando. Ó. Pera, como eu ilumino? Pera. Deixa eu botar no grau mais forte. Ligou. Acender. Ligou. Ó. Pode desligar sozinho. Brincando assim. Ó, galera. Tô com muito medo, mano. Tá iluminando. Meu Deus do céu. Tô com a coisa do celular. Tô com o flash do celular. E tô com essa lanterninha, porque fica muito escuro o meu rosto, entendeu? Ô, galera, vai ficar muito difícil, viu? Tenho muito medo. Então, forcinha, bota hashtag Força Deus. Hashtag sem medo, Deus. Então, valeu. Terminar esse vídeo por aqui. Valeu, parou e fui.